E aí, rapaziada, como é que vocês estão? Tudo tranquilo, tudo de boa? Mano, pra quem não me conhece, meu nome é Hugo Riz. Pra você que já conhece, muito obrigado por estar aqui de novo, rapaziada. Esse vídeo, como você tá vendo no título do vídeo, é o seguinte. É uma série nova que eu vou fazer aqui no canal, que chama Pouco Papo e Muito Grau. É assim, rapaziada, toda vez que eu for dar grau, eu vou fazer um take só de dar, só grau, falando pouco, tá ligado? Pra quê, rapaziada? Pra depois de um tempo, a gente ver a minha evolução. Agora que eu tô começando a desenrolar mais os graus, vai ficar da hora fazer essa filmagem, fechou? Então, se você gostar dessa série, já deixa seu like aqui no começo do vídeo, fechou? Vamos bater 2.000 likes aí pra começar a série bem, certo? E se inscreva no canal, rapaziada, porque a gente tá no foco de bater 100.000 seguidores esse ano, rapaziada. Fechou? Sem muita enrolação, se inscreve no canal, deixa o like no vídeo e vamos começar essa sessão de grau e corte. É nóis, rapaziada. Lembrando que a gente tava em lugar fechado, tá? Não passava carro, não passava pedestre. Era um lugar próprio pro esporte. Fechou? Ó o cachorrinho aí, ó. Costa aí, neguinho. Só salvinho. Dá um salvinho pra rapaziada. É nóis, rapaziada. Chegamos na roda do grau, rapaziada. Só mandando os graus em postura. Segunda. Grau na calma. Tá mesmo. Vai lá, quero ver. Bigode que me passou a senha de mandar de segunda, rapaziada. Aí, travadinho também, filho. O lado do freio é mais fácil. Quase passa, hein? E
certo, viado. Na ondulação. Subidinha nem sofre, filho. É a mesma coisa de tá com as duas rodas no chão na subidinha. Ih, meu irmão. Parece que tá mais fraca agora. Ah, tá. Pensei que você ia ficar rebelde comigo. Até buzina, pivete. Salve. Ai, mano, essa ondulação tá roubando a brisa, parça. Tá meladinha, Hugo. Vamos ver se ela consegue ir de longe, de novo.